sonho que é construído, né? A gente conseguiu chegar nesse ponto de sonhar, comprar e, de fato, hoje receber. É uma experiência muito, muito, muito bacana, muito legal, muito realizador. Então, a Direcional, ela é uma das maiores construtoras do país, né? Que transmite segurança, que transmite sinônimo de qualidade, né? Então, de fato, foi um fator decisivo na hora de escolher o imóvel, escolher quem iria realizar, né? Quem iria construir esse sonho. A estrutura para uma criança crescer aqui é sensacional. A gente vê segurança para ele poder ficar correndo aqui pelo condomínio, e tem bastante estrutura. No mais, a gente acredita que a localização aqui é muito boa, a região em si é muito boa, tem comércio muito bom próximo, escolas, farmácia, né? Tem toda uma rede comercial aqui que vai dar suporte a gente. Proximidade das principais vias aqui do Distrito Federal, né? Como por exemplo a IPTG, e aí com certeza isso reflete em qualidade de vida pra gente. É um sonho realizado, é uma grande realização estar aqui com a nossa família completa e vivenciar tudo que está por vir. Um grande diferencial da Direcional é justamente o detalhe, né? E o detalhe é que faz toda a diferença. Então, extremo bom gosto, conforto, apartamento limpinho, tudo direitinho. Essa área de lazer é ampla, ela tem academia, tem cinema, tem praia, mas que você tinha aquela sensação de que realmente o seu sonho estava sendo realizado, estava sendo construído. As fotos ali, a atualização de fotos do empreendimento, isso deixava a gente um pouco mais próximo da obra, próximo do empreendimento, né? De conseguir olhar assim, cara, tá quase pronto, falta só um pouquinho. A questão dessa atualização era muito bacana pra gente. A gente ficou bem satisfeito, né? Com a qualidade da entrega, principalmente da área de lazer. Inclusive, a gente parabenizou a engenheira, né? Que fez a vistoria junto conosco. Então, a gente está bem satisfeito mesmo. Como eu falei, é um sonho que a gente está realizando. Onde eu escolhi foi um lugar perfeito, eu estava exatamente buscando isso aqui. Quando eu vi a maquete, eu falei, gente, é aqui que eu quero morar.